De volta com mais um bloco do seu programa Comunidade Urgente, aqui na tela da TV Alternativa, Rede Gazeta. Deixa eu lhe fazer uma pergunta, como é que está o seu bairro? Como é que está a sua comunidade, a sua cidade? Tem algum problema aí na sua rua? Então não perca tempo, vá até lá, registre e mande pra gente. O número está na sua tela, 982-37-8028. A gente quer conhecer o problema aí da sua comunidade, queremos colocar aqui no ar e cobrar da gestão municipal, ou seja, do governo do estado também. A gente quer cobrar solução para o problema do seu bairro, da sua comunidade e da sua cidade. Se você preferir, ou quiser chamar a nossa equipe para fazer uma visita aí na sua comunidade, a gente vai. É só chamar a gente pelo número 982-37-8028. Nós vamos lá visitar a sua comunidade, o seu bairro, mostrar o problema, trazer aqui para a Comunidade Urgente e cobrar dos órgãos públicos solução para eles, tá bom? Então não perca tempo, é simples e rápido. Ligue para a gente, aliás, mande mensagem, vídeo, foto, grave um áudio e a gente vai estar colocando aqui no ar, tá bom? Eu já começo aqui dizendo que um telespectador, ele preferiu não se identificar, mas ele viu uma denúncia aqui para a gente, ele disse, reclamando aí da situação de uma ponte em Cujupe, na cidade de Alcântara. Na denúncia, ele disse que a população cobrou do prefeito, né? O prefeito foi olhar a situação da ponte, mas até agora não fez absolutamente nada. E a população precisa muito dessa ponte. Ah, tá? O prefeito lá é William Guimarães. Prefeito William, vá lá no Cujupe ali, nessa ponte que a população está falando. O senhor já conhece a situação, o senhor já conhece o problema. Essas coisas que não dá para entender, né? A gente, às vezes, não é nem falta de conhecimento. O gestor vai lá, a população cobra, o gestor vai lá, olha tudo, às vezes faz um levantamento e diz que vai mandar uma equipe aqui, vai mandar uma equipe fazer o problema, arrumar o problema, e aí, de repente, parece que se esquece, né? E aí aquilo ali vai gerando uma bola de neve, quando se espantar o problema já está 10 vezes a mais do que como estava antes. Então, prefeito William, vá lá em Cujupe, nessa ponte, que o problema está atormentando a vida da população, dos moradores, e eles precisam muito dessa ponte, tá bom? Faça aí como esse nosso telespectador, ele não se identificou, se você também não quiser se identificar, não precisa, mas mande pra gente a denúncia do seu bairro, da sua comunidade, da sua cidade, e a gente vai estar apresentando o problema aqui na tela do Comunidade Urgente, tá certo? E olha, a equipe da Blitz do Turismo, coordenada pela Secretaria de Estado do Turismo, Setur, reforça a limpeza e a manutenção de alguns dos principais pontos turísticos de São Luís. As ações de limpeza já foram realizadas no CEPRAMA, que recebeu serviços de roçagem e capina no local. No mês passado, a Blitz do Turismo realizou intervenções em locais estratégicos da cidade, como, por exemplo, no espaço do elevado Neiva Moreira, na Raposa, com a execução de serviços de capina, roçagem e limpeza. A reserva do Itapiracó, na capital maranhense, também recebeu ações de melhorias no serviço de manutenção de limpeza, assim como o Centro Histórico de São Luís. Muito, muito positivo aí a ação da Setur com a Blitz da limpeza aí do turismo, fazendo aí essa manutenção, né? A gente sabe que a nossa capital, a capital maranhense, é belíssima, é maravilhosa. Assim também como a cidade de São José de Ribamar, Passo do Lumiar, Raposa e aí a sua cidade. Mas é necessário sempre ações como essa, de manutenção. Seja uma roçagem, uma limpeza, né? Por exemplo, outro dia eu passei ali pelas escadarias do Centro Histórico e eu vi uma ação da não me recordo agora se era governo ou prefeitura, realizando uma lavagem da escada, né? Infelizmente, muitas pessoas mal educadas passam ali, sujam, urinam ali, cria aquele odor, né? Então, é importante, sim, ações como essa. De parabéns aí a Setur por fazer ações assim. E fica a dica aí também para os prefeitos das cidades maranhenses copiar essas ideias e levar para seus municípios, né? Porque a cidade bem cuidada, a cidade bem mantida, é sinal, né? O resultado é a população satisfeita. Então, muito importante essa ação. Deve acontecer várias vezes ao ano, né? A cidade não pode receber uma limpeza só um dia, só um mês, né? Só antes de festividades, como São João teve agora. Mas todo tempo é preciso, é necessário sempre essas ações de limpeza e manutenção na cidade e no estado do Maranhão. Muito positivo.
Olha, você aí de casa já parou para se perguntar como sentir paz e tranquilidade apesar dos desafios provocados pelo aumento do custo de vida, da violência, dos desastres naturais, do ódio e das guerras? Você já parou para pensar nisso? Bom, a resposta para essa e outras perguntas você vai ter no Congresso Mundial das Testemunhas de Jeová de 2022. Acompanhe. Este ano, o Congresso Mundial das Testemunhas de Jeová tem como tema Busque a Paz. O objetivo é apresentar ao público respostas aos problemas relacionados à falta de paz e tranquilidade. Por causa do prolongamento da pandemia, o Congresso ocorrerá apenas em formato virtual e vai ficar disponível na internet para o público em mais de 500 idiomas. O programa será apresentado em 6 partes, do final de junho até agosto. Para isso, 48 discursos e 66 vídeos foram gravados. Pessoas cegas ou com deficiência visual contarão com o recurso da audiodescrição. O conteúdo poderá ser visualizado ou baixado gratuitamente no site jw.org. Não há cadastro e nem é preciso fazer login. Nas duas primeiras sessões, as palestras vão abordar como o amor pode ajudar as pessoas a terem paz interior e paz com os outros. Os relacionamentos familiares serão abordados na série de discursos Como Ter Paz na Família. Ainda no mês de julho, mais duas sessões do programa vão destacar algumas das características que destroem a paz, como o orgulho, a inveja e a desonestidade. Um vídeo com histórias reais mostrará como é possível ter paz mesmo tendo que lidar com doenças graves, dificuldades econômicas, desastres naturais ou outros problemas. A programação completa do Congresso Busque a Paz está disponível no site jw.org. É um congresso que com certeza merece aplausos, porque quem que não está em busca de paz? Hein? Paz é algo que todo mundo está querendo, principalmente nos últimos tempos aí nós estamos assistindo a várias cenas lamentáveis, guerras, confusões, né? O amor de muitos se esfriando, como a própria Bíblia já diz, né? Que no fim dos tempos muita coisa aconteceria relacionada a isso. Então o congresso com certeza é algo que levanta a pessoa, que fortalece a pessoa e encoraja a seguir adiante, que a paz é algo que todo mundo está precisando para hoje. Então, você que quer participar aí do congresso, quer ver como é que vai funcionar, e toda a programação está disponível no site jw.org. Se você conhecer algum testemunha de alguma testemunha de Jeová aí do seu bairro, da sua comunidade ou da sua cidade, procure ela, converse com ela, e ela com certeza vai saber lhe auxiliar. Aproveita aqui e manda um abraço para o Diogo Maluf, o porta-voz aí das testemunhas de Jeová. Diogo, abração, meu irmão. Olha, pessoal, o centro de testagem da Covid-19 em São José de Ribamar está funcionando no Parque da Cidade. No local, o atendimento vai até este sábado, dia 2 de julho, das 8 da manhã às 4 da tarde. E é voltada para o público em geral. Para o atendimento, é necessário o RG, CPF e o cartão do SUS. O Parque da Cidade está localizado ali na Avenida Gonçalves Dias, no bairro Moropoia. Aí testagem gratuita aí para todo o público em São José de Ribamar, no Parque da Cidade, bem ali na Avenida Principal, no caminho ali para a sede de São José de Ribamar. Você que está com sintomas gripais, que está sentindo aí que está com alguns sintomas relacionados à Covid-19, você pode ir lá, coloque sua máscara, leve seu álcool em gel, vá até lá, faça o teste aí. É claro, estou torcendo para que não seja Covid, porque além da Covid, a gente está vendo muitas síndromes gripais, influenza e outras síndromes aí que tem levado muitas pessoas aos hospitais. Mas nada melhor do que você saber, né, diagnosticar qual é o problema que está afetando a sua saúde. Então você aí de São José de Ribamar ou que mora nas proximidades pode estar indo lá no Parque da Cidade para fazer esse teste gratuito. É para todo o público que está aí com sintomas de Covid, sintomas gripais. Olha, no próximo bloco você vai ver os destaques das eleições 2022. E ainda, Lava Bois acontece neste final de semana em São José de Ribamar. Daqui a pouco no Comunidade Urgente.